E ao lado de uma mãe que veio aqui justamente com a filha, que não vai ser identificada, até porque é menor de idade, que a gente vai conversar a respeito de um caso que aconteceu nos últimos dias aqui na nossa região. É, a sua filha, ela foi acusada de alguma coisa, não foi? Não, foi não. É porque ela estava na casa das amigas dela. Aí lá aconteceu o fato, né? A motocicleta que foi usada para cometer o crime era de quem? Eu não sei não, filho, de quem é não. A sua filha... Mas por que que ela foi intimada para comparecer aqui juntamente com a senhora? Lá na casa daquela na casa da amiga dela. Pelo simples fato dela ter uma amizade com outra pessoa? É, com as pessoas erradas. Esse fato tem a ver com o crime que aconteceu em um determinado estabelecimento aqui da região? Não, não. Acho que não. A sua filha, ela nunca teve passagem pela polícia? Não, não. Quando a senhora recebeu essa informação de que vocês teriam que comparecer até a delegacia de polícia civil, o que foi que veio na sua mente? Eu fiquei muito triste, porque eu dou muito conselho para ela, os pais também. Tem que aconselhar seus filhos, olhar, prestar mais atenção. Tem algum amigo dela aqui agora? Não, tem não. Sabe por que não tem? Porque na hora que a casa cai, quem aparece é a mãe, é o pai. É, o tio, o padrinho. A senhora dá muito conselho para sua filha? Dou muito conselho para ela. Ela é menor de idade? Ela é menor. Já teve alguma passagem pela polícia? Nunca? Não, não. Que eu saiba, não. Essa é a primeira vez que a senhora pisa numa delegacia? É. E já conseguiu resolver a situação? Já consegui resolver. O que foi que a senhora conversou lá com o delegado que ele deixou a senhora mais tranquila? Ele disse que vai resolver e botar os bandidos na cadeia, que ele usa as crianças para fazer isso aí. Sua filha está sendo aí, entrando, na verdade, numa situação de laranja, pode ser falar dessa forma. Alaranjada. Como é que funcionou essa laranjada com ela? Como foi que ela conseguiu se entrar nessa situação? Eu não sei, meu irmão. É as amizades erradas. Quem anda com essas amizades erradas só dá nisso. Os amigos dela estão complicados. É, eles estão complicados. A senhora pelo menos está aqui, a senhora veio aqui e mostrou a cara, porque quem não deve não tem. É, eu não devo nada a ninguém, graças a Deus, eu vivo na igreja. Qual o recado que a senhora deixa para os filhos que costumeiramente não escutam muito os pais e acabam se dando mal? Que obedeça seus pais, você obedeça seus professores, seus padrinhos, seus tios, porque eles sabem dar um conselho bom. E as mães também. E livrar do mundo do crime, do mundo das drogas, como a senhora está fazendo aqui agora. Estou fazendo agora. Agora é esperar que uma situação como esta não se repita nunca mais. Nunca mais, que as drogas entrando numa casa de família, filha, é a derrota, viu? Sua filha nunca foi usuária? Não, por enquanto não. E sabe. Nem vai ser, né? E nem vai ser. Agora é torcer para que tudo dê certo. Para que tudo dê certo.